Somente aquilo que ele tinha. Então ele falou o quê? Eu vou dar o dízimo. Eu vou dar. Quem sabe Melquisedeque podia chegar para ele e dizer assim: ei, Abraão, não precisa não. Tu já precisa não. Mas pelo contrário, Melquisedeque recebeu. Por quê? Porque ele estava ali sendo representado a própria figura de Cristo, que estaria indo para o Novo Testamento. As pessoas dizem assim: irmão, mas eu percebo que Cristo não falou sobre o dízimo. Mas se nós for olhar no texto, entre aspas, nós vamos observar que ele vai falar um texto assim, dizendo: irmão, que as pessoas se preocupam muito com as hortaliças, se preocupam muito com as questões, né? E falta outras coisas para ser completa. E aí ele vai falar um pouco do dízimo. E aqui nessa questão, quando ele fala isso, ele está dizendo o quê? Você pode fazer tudo para Deus, mas se você não ser grato a Deus por aquilo que você tem, tudo que você fizer não vai valer nada. Não é verdade? Tudo que você fizer para Deus, se você não ser grato com aquilo que você tem em honra, Deus não vai receber e dizer assim: rapaz, parabéns. Quem sabe Deus poderia olhar a atitude de Abraão e dizer assim: ó, estou batendo palma para ti. Abraão, estou batendo palma para ti. Eu vou mostrar para todos esses outros que estão aqui ao teu redor que eles não sabem nem o que é dízimo. Eles não sabem nem o que é isso. Então, Abraão, eu quero que você comece a pregar aí. Pega a tua espada, pregue para todo mundo. Olha, do jeito que eu fiz, você faça. Hoje em dia, irmão, está acontecendo isso no meio das igrejas. Olha só o que aconteceu um dia desse. Um indivíduo chegou para uma pessoa da minha família e falou assim: eu quero que você abra a sua Bíblia no Salmo 115. E vai ser o tamanho do dízimo que você vai dar. 115. Ou seja, 150. Aí, ela ficou tão preocupada que disse: meu Deus, mas eu não tenho nem 10 centavos. Como é que eu vou pegar 150 e depositar no Pix, né? Porque hoje é Pix. No Pix desse gabo aqui, porque ele disse que é o dízimo, né? Nem assim, irmão. Isso não... Deus não aceita essa situação. Por quê? Porque isso é como se você estivesse barganhando com Deus. Eu vou pagar para Deus fazer. Tem pessoas que barganham com Deus, irmão. Abraão ali não estava barganhando com Deus, não. Tem pessoas barganhando com Deus. Ah, eu vou dar o dízimo mais alto porque eu sou isso, eu sou aquilo e eu quero ser quero aparecer. Se o meu nome não aparecer lá na... Rapaz, tem pessoas, irmão, que fazem até guerra. Ah, porque eu sou o que dou mais, eu sou o que... Não, irmão. Deus não está preocupando com isso. Isso. Já, né? Acontece. Acontece. Então, quer dizer, a pessoa está indo para um caminho errado. Porque quando você é dizimista, não significa dizer que você vai ser colocado lá em cima para dizer: olha, ele é o melhor. Olha, ele dá a oferta melhor. É a oferta que Deus observou ali. Foi da viúva ou foi dos outros? Da viúva. E era o que, irmã Fátima? Fala aí. A menor. Alguém poderia dizer assim: rapaz, mas essas moedinhas. Ó, tinha pessoa lá que dava um monte de coisa, irmão. Chegava com um bolão de dinheiro e puf. A coitadinha só tinha algumas moedinhas, ó, que senhor. Porque o que ela tinha era a gratitude dela. A gratidão que ela sentia. Ela dizia assim: Senhor, eu sei que eu não tenho, eu não posso, mas aquilo que eu tenho eu te dou. Então Deus, ele se agrada disso. E foi isso que aconteceu com Abraão. Foi isso que aconteceu com Abraão. E é isso que vai acontecer conosco a partir do momento que a gente colocar na consciência. Não é preciso alguém chegar a dizer: tu tem que fazer isso, tu tem que fazer aquilo. Nós temos a consciência. Nós temos o Espírito de Deus. Você tem a Bíblia em sua casa. O que hoje em dia está acontecendo é muitas pessoas sufocando. Ah, porque tem que fazer isso, porque tem que fazer aquilo. Irmão, nós temos que ir para a Bíblia. Aquilo que eu acabei de falar com você. Observe bem, quem pode ler Gênesis capítulo de número 28, verso 22? Quem pode ler? Gênesis capítulo de número 28, verso 22. Irmã Fátima, se você achar, pode ler aí. 28, 22. Certamente te darei o dízimo. Oh, glória. Aleluia. Olha só, ali foi a atitude de quem? De Jacó. Irmão, ali não tinha nenhum anjo colocando a espada na cabeça dele. Tinha, irmã Fátima? Ó, Jacó, tem que ungir essa pedra bem aqui.
Porque se tu não unger essa pedra e tu não fazer aquilo que tu... Ó, em nenhum momento ele falou assim, ó, eu estou ungindo a pedra. Aquela pedra vai representar o quê, irmão? Vai representar alguma dificuldade que a gente passa, algum problema que a gente passa. Hoje a irmã Safira está passando por essa dificuldade aí, ó. Está com esse problema no estômago, mas isso aí vai servir como o quê? Como testemunho. Por quê? Porque ela está ungindo. Ela está colocando diante de Deus. Então a pedra que às vezes está servindo como um bloqueio, está servindo como um tropeço, vai servir de testemunho. Verdade. A partir do momento que a gente entender que a gente tem que liberar. Liberar o quê, irmão? Aquilo que não é da gente. Não é preciso ninguém chegar e dizer, irmão, ó, o fulano está me forçando, ó, o fulano. Tem pastor, irmão, ô, meu Deus, eu não gosto nem de falar isso. Tem pastor que vai na casa do irmão. Ei, irmão, tu me deu o dízimo ainda. Não é assim, irmão. Tá parecendo mais uma... Meu Deus. Um cobrador, irmão. É feio isso. Mas olha o que acontece. A Bíblia vai dizer aqui que Abraão, ele se sentiu tão agradável, irmão Nery, que ele sentou com o sacerdote. Neira, né? Ele sentou com o sacerdote. Olha. Irmão Nery. Vamos dar uma comparação aqui. Observe aqui, ó. Aqui, eu vou representar aqui o irmão Carlos como sacerdote. Aí eu vou sentar com ele aqui, ó. Sentei. Abraão está lá sentado com ele. Moço, naquele momento o sacerdote, ele poderia dizer assim, Abraão, parabéns. Parabéns porque você agora está mostrando que você é homem de Deus. Tem pessoa que pensa assim, hein? Eu vou dar o dízimo para mostrar que eu sou homem de Deus. Ei, irmão, a questão é mais estreita. Não é só porque você pega uma Bíblia, anda de terno, anda de gravata, eu sou homem de Deus. Hein? Os advogados, juízes, todo mundo anda de gravata, anda. Às vezes está de terno. Mas vai ver a atitude dele. Às vezes a atitude dele não representa aquilo que ele está dizendo. Então quer dizer, quando Abraão sentou aqui, ele não estava querendo barganhar, dizendo, está vendo aí, ó, eu dei o dízimo. Tem pessoa que chega na igreja assim, ó, vou dar o dízimo para mim ser isso, não ser aquilo, como ganhar. Ei, com Deus não é assim, não. O dízimo não serve para você subir de posição, para você dizer assim, agora você um obreiro, um pastor. Rapaz, teve uma situação lá no, na cidade que eu moro, que o irmão falou assim, rapaz, eu vou ter que pagar o dízimo. E ele está dizendo pagar, mas na verdade não é pagar, é devolver, não é verdade? Como é que você vai pagar aquilo que você já ganhou? Não tem como pagar aquilo que já ganhou, né, irmão Lili? Como é que vai pagar? Tem que devolver. É por isso que hoje em dia o ensinamento está totalmente errado. Eu tenho que pagar. Que é isso, irmão? Você não está devendo alguma coisa? Você tem que devolver, porque você já recebeu. De graça receber e de graça